Olá pessoal, bem-vindos. Nas próximas semanas nós iremos editar e publicar aqui no nosso canal alguns vídeos bastante especiais. Na verdade, foi um acompanhamento que nós realizamos junto à banda de música da Ala 3, antiga banda de música da Base Aérea de Canoas, no Rio Grande do Sul, sobre o concerto alusivo ao Dia do Aviador e da Força Aérea Brasileira. Mas nós iremos mostrar não somente a realização do concerto, mas na verdade todo o trabalho de elaboração, concepção e execução deste grande espetáculo. Então não percam, toda terça-feira um vídeo novo é publicado aqui no canal. Nos acompanhem, mas agora vamos deixar com vocês um pouquinho do que foi a elaboração, todos os ensaios que são necessários para que se possa chegar à conclusão de um grande espetáculo. Até lá, aguardamos vocês então. Forte abraço, saúde e paz. Vamos fazer a letra B, Ismael? Ismael, só o teclado, tá? Pode ser? 1, 2, 3. To keep me from getting to you, babe. Eu também achei, mas ela fala, ou ele não sei, for getting to you, babe. Se escutar o áudio também, é assim. É que a gente precisa fazer um só? Juntos. Tá bom. Juntos, a mesma coisa. Bom, eu sei o lá. O certo é, eu sei, mas eles fazem assim. Vamos fazer o getting. Vamos fazer o getting. Ok? 1, 2, 3 e... Ain't no mountain high.